Fala, seus cachorros, beleza? Eu sou o Edu. Eu sou o Pepe Empalhado, eu não posso me mexer. Diretamente da cidade de Cancún, no México. Tudo Sim, certo? por supuesto. Estou hablando mucho español, manito. Verdade. Puedo ser lo nuevo correspondiente de futirinhas acá, en lo otro lado del océano. Olha só, tá falando muito em espanhol aí? Sim. Mucho. Bom, o Pepe foi encontrado hoje, foi dado morto para tentar chupar seu próprio pau, mas já está de volta. Hoje eu acordei, eu tava no, na beira do mar pelado, com meu pau enganchado na boca. Mas já está tudo bem, graças a Deus, né? Ah, já, um mexicano me acordou, deu um tapa na minha cara. E Falou: assoprou a sua Manito, o que piroca. estás haciendo, manito? Ele Falei: Não assoprou a sua sei, piroca. acordei agora. Pegou sua piroca daquela soprada. Você, opa! Daí não Jogou deu. fora. Foi o que É verdade. deu pra fazer. Amanhã eu tô indo embora, hein? É verdade, amanhã o Pepe está voltando e Já chega aqui cansei, já. sábado. Tá bom, né? 5 dias aí em México, Já. né? Bom, vamos lá. O Brasil venceu a Colômbia 1-0. Gol do Paquetá após um passe do Neymar, jogada entre Marquinhos, Neymar e Paquetá. Mas outro jogo que não convenceu, tá? A gente estava esperançoso aí que o Brasil fosse jogar bem depois da última partida, né? Aquele jogo com o Rafinha e o Neymar foram muito bem. Mas esse aqui foi um jogo bem modorrento. Mas, ó. Inclusive, a minha principal crítica é ao Gabriel Jesus. Não dá, né, Porque fiote? ele não faz gol, isso é um dado, tá? Ele não faz gol pela seleção desde a final da Copa América de 2019. Faz São um dois tempo. anos, são mais de 2 anos sem marcar um gol pela seleção. Desde então, ele jogou 16 jogos, ele deu 4 assistências. Então, o Gabriel Jesus, na maioria desses 16 jogos, 10 deles ele foi centroavante. E em 6 ele jogou do lado direito. Então, independente da posição que ele tenha jogado, ele não marcou gols, tá? Outro fato, o Gabriel Jesus, por mais que ele não esteja jogando bem, ele desempenha um papel tático que o Tite pede para ele, de se movimentar muito, de etc. Hoje mesmo no jogo, tinha horas que ele estava de ponta esquerda e o Neymar estava lá no meio dos zagueiros, tinha horas que eles estavam invertido. Me incomodou demais. E Mas aí você acha que até. basta para um cara que joga ali na seleção brasileira fazer o papel tático? Para o Não. centroavante do Brasil fazer o papel tático? Basta só Não. isso? Você Não, não acha? basta. Não basta porque, assim, o centroavante, o principal trabalho dele é marcar gols, tá certo? Então, assim, o Brasil tem centroavantes hoje? Tem. O deles entrou no segundo tempo aí, que foi o Matheus Cunha, que chegou mais, jogar mais lá perto da área, jogou lá mais dentro lá para trombar com os zagueiros e tal. Talvez o Brasil não precise jogar com um centroavante fixo. Aí Talvez não. sim. Mas o Tite gosta desse tipo de jogador. Lá no meio da área, para jogar no 4-1-4-1, que ele adora, ele ama, idolatra, entendeu? Então, é assim que o Brasil joga. E uma coisa também que me incomodou demais no Brasil é que o Brasil, assim, o Brasil tem todas as condições técnicas de comandar as ações do jogo, de ir para cima, de querer resolver logo. E a escolha do próprio Brasil, e aí entendo o Brasil, é o técnico, tá? É a escolha do próprio Brasil ter aquele jogo mais lento, mais cadenciado, toca a bola para o lado, fica estudando o jogo, sabendo que outro time vai jogar recuado, vai bater para caramba, que foi o caso da Colômbia. A Colômbia desceu o sarrafo. Jogo contra o Brasil e Colômbia é só sarrafo agora. Brasil, a Colômbia quer aleijar. Enquanto não aleijar um brasileiro, eles não vão ficar contentes. A Colômbia, que sempre foi uma seleção conhecida por jogar, francamente, né? Jogar futebol até bonito de se ver e tal. Era das seleções da América do Sul, era a mais comparada ao Brasil. Jogava ofensivamente, né? É, eles abdicaram de jogar assim e basicamente é descendo a porrada o tempo inteiro. Acho que o juiz foi muito bonzinho com os jogadores da Colômbia porque eles bateram muito, tá? Não só no Neymar, bateram muito no Paquetá, bateram muito no Rafinha, no Casemiro. Até o Casemiro apanhou hoje, o Fred tomou um monte de falta. Então, assim, a Colômbia, que era um time que jogava até legal, hoje ela só desce a porrada. Virou a Uruguai e a Argentina, a mesma coisa. Brasil, Uruguai, Argentina, Mas na Colômbia, América do Sul também. também, acho que todas as seleções aí fora o Brasil é uma coisa que, não, que parece futebol também, né? Que seleção aí? Talvez o Peruzinho lá, meu. E o Brasil está classificado para a Copa, tá? Hoje sacramentou a classificação. Ah, já tava, né? Né? Mas esse tipo de jogo do Brasil aí, que eu achava que não ia ser de novo, foi, né? Prende os pontas. O Rafinha ficou preso do lado direito o tempo inteiro, ele não fechava para o meio, ficava aquela inversão só do Neymar e do Gabriel Jesus, tá? E aí, beleza. Mas o primeiro tempo foi isso. Segundo tempo, ele mexe, ele tira o Gabriel Jesus. E coloca o Vini Júnior, né? Ele coloca o Vinícius Mas Júnior para daí jogar. aí a gente fala,
Não é para pegar o Tite e dar uns tapas na cara dele? Porque, não pelo Vinícius Júnior, que merece, já tava. Mas ele só foi para aí porque o cara machucou. Sim. Ele não levou o Coutinho para jogar lá daquele lado? Ou seja, ele Pois é. levou o Coutinho, daí só levou o Vinícius Júnior porque o cara se machucou. E aí, na hora de entrar no jogo, quem entra? O cara que veio só porque para cobrir espaço do outro. É, só para corrigir, o Vini Júnior entrou no lugar do Fred e no lugar do Gabriel Jesus entrou o Matheus Cunha. O Vinícius Júnior entrou bem, entrou do lado esquerdo, ficou Sim. lá do lado esquerdo, né, que é a posição dele mesmo. Ele criou algumas jogadas, até foi fominha algumas vezes. Isso me incomodou muito, tá? Aliás, eles entraram no decorrer do segundo tempo, porque no segundo tempo o Gabriel Jesus fez uma jogada que me deixou muito irritado. Ele catou a bola, o Vinícius já estava em campo, ele catou a bola. E aí, na hora, ele dominou. O Neymar e o Vinícius Júnior passaram lotado para receber o passe. Na linha dos zagueiros, o Gabriel Jesus pegou a bola, inverteu lá e recuou a bola para a defesa. Ele fez isso 3 vezes no jogo. Cara, isso não é só do jogador. Isso é coisa que o técnico só tem que fazer. Sim, também acho. Porque aí teve uma outra que ele catou a bola, e aí eu até entendo, porque ele é 9 e tal, ele quer chutar pro gol. O Vinícius Júnior passou lotado na esquerda, sem marcação nenhuma. O Gabriel Jesus estava marcado por 3. Ele dominou, girou, viu o Vinícius Júnior desmarcado na esquerda e bateu pro gol de esquerda. Eu até entendo. A jogada certa era tocar pro Dá Vinícius, para tá? entender porque, por mais que ele não tenha feito. Fazendo gols nos últimos jogos, aí com certeza, para mim, eu acho que o Tite já deve ter garantido ele na Copa. Falar, eu não acho que ele vai tirar o Gabriel Jesus até a Também acho que Copa. não. Eu acho que vai levar para a Copa, mas também ele deve ficar. Pô, preciso fazer um golzinho também, né? Porque a torcida aí deve ficar puta que o centroavante não faz gol, né? Inclusive, Daí ele foi jogador vaiado. dá até para entender ele ser fominha e querer fazer jogado para ele. Saiu muito cabisbaixo, foi vaiado, sentou no banco ali com uma cara bem triste, aquela cara triste de Gabriel Ah, Jesus lá. Então, também é. assim, não foi bem. Do Brasil, eu acho que foi o pior, infelizmente, tá? A gente critica, fala que tem que melhorar e tal, fala que ele tem que esquentar um banco um pouquinho, mas, assim, ninguém aqui fala que ele é ruim, tá? Pelo que ele Não. faz no City, gente, ele faz gol no City. Então, algum problema tem entre a seleção e ele. Porque no City ele faz gol, ele dá assistência, ele é participativo, ele se movimenta bastante para frente. O que acontece na seleção e o Gabriel Jesus é alguma coisa entre o técnico e ele. Porque se no City ele funciona, por que que na seleção ele não consegue fazer nada que ele faz no Ele City? deve fazer o que o Tite manda ele fazer. Pois é. E o Rafinha também não fez um bom jogo hoje, tá? Da parte da frente, o Neymar era o que mais tentava alguma coisa, apanhou muito. Em uma jogada, acho que foi do Mojica ali. Se o Neymar não pula, o Mojica quebrava o tornozelo dele. É, então. Né? O Rafinha tomou até um soco do Mojica. O Mojica deu um soco no subaco do Rafinha, cara. Então, assim, bateu bastante a Colômbia. É, o Neymar foi mais participativo, mas também não fez um grande jogo, não. O Brasil não jogou tão bem assim. O Brasil melhorou depois que entrou o Antony e entrou o Matheus Cunha, que aí saiu o Gabriel Jesus e saiu o Rafinha. O Antony fez boas jogadas. Inclusive, quase saiu gol em duas delas. Tô gostando do menino Antony, viu? Joga bem o É o Vinícius Júnior meu também, menino viu? brasileiro, esse aí. É, o nosso menino. O Vinícius Júnior também jogou muito bem, assim, eu acho que ele entrou bem. Precisa de mais minutos, eu acho que é ali do lado esquerdo. Principalmente, ainda bem que hoje ele atacou, ele não ficou marcando lateral, que nem ele ficou Né? nos outros jogos, não. E o que me incomodou, por isso que eu falei, o Brasil fez aquele jogo Mondorreto no primeiro tempo. No segundo tempo, o Tite viu que ia ficar 0x0, aí ele soltou o time, aí o time foi para cima, cara. Mesmo não jogando tão bem, o Brasil ficou lá amassando a Colômbia, tentava trocar passes no ataque, porque a Colômbia não conseguia sair da defesa. Porque o Brasil é tão superior tecnicamente que consegue dominar o jogo lá. Você tem dois zagueiraços, cara, o Thiago Silva e o Marquinhos, você não precisa ficar preocupado que seus Eu zagueiros vão vi ter que tava espaço. 0x0, eu falei, sabe o que vai acontecer? Tá jogando uma merda, vai ganhar de 1x0. O Danilo e o Alexandro, cara, eles tinham tanto espaço que eles ficavam armando o jogo de meias. Eles jogaram bem até hoje, tá? O Casemiro foi o cara que mais. O Casemiro tomou um cartão bobo de novo, né? Tá suspenso o próximo jogo contra a Argentina na terça. Mas tem o Fabinho aí, que é muito bom também. Mas Vai entrar o assim, cara. Fernandinho dessa vez, não. É, o Fernandinho brasileiro. Então, assim, o Alexandre e o Danilo tinham espaço porque eles não tinham o que fazer, cara. O Danilo chegou, quase fez um gol no primeiro tempo ali, que ele foi cruzar a bola, desviou, bateu na trave. Mas fora isso, cara, o Brasil não criou o que se espera de Brasil. E a torcida tava com vontade, hein? De comemorar, porque a torcida não xingou o Brasil. Aplaudiu os lances, cantou, zoou os colombianos lá, né? Teve um monte de zoeira e aplaudiu depois no final do jogo. Então, assim, a torcida foi para apoiar. E outra coisa, a crítica, porque botaram 300 conto o valor de ingresso no jogo do Brasil aí. Deu 20 mil pessoas na Arena Corinthians, deu É 7 muito pouco, né? milhões.
de renda, 7 milhões. Sendo que É, eles eles querem distribuíram, isso. foi 22 mil, né? Eles distribuíram 8 mil ingressos. Então teve 14 mil pagantes só. Pra que É, meter o oi. preço do ingresso lá em cima, cara? Enche o estádio, mano. Mas eles querem a renda, eles não querem o público, o É. número Por de público. mais que, cara, se botasse 100 conto, já ia dar uma renda monstruosa, que já é um Ah, bico chuta caro. 150. É. Mas R$ 300, o mais barato. R$ 300 era aquele lá em cima, velho. Era aquele lá em Não, é muito cima. caro. Ainda mais para ver um Então, ó. jogo desse aí que o Brasil já tá praticamente classificado. Pois é. Então, Já cara, é um tava, né? absurdo. É um absurdo. É, mas o Brasil venceu e mereceu vencer. Por mais que não tenha jogado um jogo gigantesco, não. E já tá classificado para a Copa. Agora é cumprir tabela com 6 rodadas faltando. Um jogo a menos, o Brasil já tá classificado para a Copa do Mundo. Podia testar uns caras, mas você acha que ele vai? Não vai. É, eu acho que poderia testar uns caras agora, mas eu acho que Você acha não vai, que não. o Tite é o Silvinho brasileiro? Que escala muito mal no primeiro tempo, pra depois no segundo ele arrumar, o time ganha e daí falar: olha o dedo do técnico aí. Você foi ver o Ele é VT, né? muito Brasil, o Tite. Eu acho que ele é muito Brasil. Você foi ver o VT da derrota do Corinthians pro Atlético? Eu não vou ver o VT de 3-0, meu irmão. Você é louco, eu vi os gols pra passar raiva porque eu sou idiota. O Eu Cássio, mão de assisti. alface, escorregando. Jogaram a bananinha do Mário lá no Mario Kart no Cássio. Ele só escorrega agora. Contra o Inter, ele escorregou. Tem que botar uma chuteira do pneu slick É, pro eu Cássio. assisti os dois jogos ao mesmo tempo, cara. Mas assim, por mais que eu até falei, por mais que o Galo seja um time muito melhor, é um time muito mais perigoso e tal, o jeito modorrento que o Corinthians joga incomoda demais, cara. E o Gabriel tomando dois rolinhos ao mesmo tempo. Não, ele é o volante que mais anda de perna aberta esperando. O cara que for esperto, ele vai dar rolinho no Gabriel todo jogo, porque ele só anda de perna aberta. Ele fica falando, por favor, me dê rolinho. Ele adora. Meu Deus do céu. Se você jogar bola e vai jogar contra o Gabriel, faz um favor para mim. Dá um tapa na cara dele e fala que fui eu que te pedi, por favor. É isso, com todo respeito. Não, um tapa na cara com a mão aberta, com todo respeito. Tá certo. Bom, é isso, gente. O Pepe volta daqui a pouco, tá? Daqui uns Não dois, vou nem três vídeos dormir aí. para dormir amanhã, meu. Não, não Daqui vou. uns. Uns dois, três vídeos ele tá de volta aí, eu acho que dois, tá? Então, nos vemos no próximo vídeo. Fiquem com Deus, um beijo, um queijo, até logo.